Um diagnóstico duro e difícil. Foi assim que Dona Zelita Dutra, de Virgem da Lapa, recebeu a notícia de que tinha câncer. E precisou de um tempo para digerir a informação e caminhar em direção ao tratamento. E assim ela fez. Ela sai da cidade de Virgem da Lapa, a 286 quilômetros, às 4 horas da manhã, para fazer o tratamento do câncer aqui em Teoflotone. Essa guerreira nos dá uma lição de vida. Calma, ter força, pedir a Deus força e ter calma, ser calmo e receber tudo com tranquilidade. É isso que eu dou, conselho. E isso ajudou muito a senhora no tratamento? Ajudou muito, ser forte. Ser a pessoa guerreira, tanto faz o homem como a mulher. Ser guerreiro e pedir Deus força, que é o mais importante, né? Pedir Deus força, que Deus dá a gente força, Jesus dá a gente força. É isso aí, que me ajudou muito. Me ajudou muito. A tranquilidade e a força de meus parentes, meu esposo, meus filhos e meus amigos. A cidade da Lapa, tudo abalou com minha doença. Minha casa passava cheinha de visita, dia e noite. Para mim dormir era às 10, 11 horas da noite com as visitas lá na minha casa. Mostrou o quanto a senhora é querida. Quanto eu sou querida. Até hoje eu recebo pratinho de almoço, é bolo, tudo meu. Presente, minha filha, ganhei tanto presente, você precisa de ver. Graças a Deus. Outra mulher que mostra uma garra extraordinária é Terezinha, que tem um olhar com um brilho intenso e recebeu a notícia que tinha câncer no seio e, junto com a notícia, o marido a deixou. Nesse turbilhão de emoção, ela decidiu lutar pela vida. E quando o tratamento estava na reta final, veio outra notícia. Estava com câncer no útero. E mais uma vez, essa mulher levanta e luta pela vida. E através do sorriso, dá para perceber que ela está vencendo. E ainda ressalta que tudo é um aprendizado. Era uma pessoa muito triste. Eu fui ver que a doença, com Deus, a gente tem tudo, né? Muita coisa boa. Tem segurando a mão de Deus, a gente não cai. Aprendi a ter mais fé, né? Hoje eu posso assim dizer assim, que eu posso sair, eu brinco com todo mundo, converso com todo mundo, sabe? Antes eu era uma pessoa mais calada, mais fechada. A doença vem, vem a tristeza, mas também conheci muita gente, né? Só acho que é coisa boa, eu não fiquei muito assim acabada demais, né? Mas quando você recebeu a informação que seria a doença, você não brigou com Deus, não? Aquele primeiro impacto? Dá aquele, né? Deus, mas eu vi que a pessoa falou assim, será que... Por que eu, né? Na hora. Chorei muito, muito, muito. Depois eu falei assim, não, Senhor. Eu estou na tua mão. Você vai fazer de mim a tua vontade. E aí, comecei. E ele fez, né? Parei de chorar e foi lutar. E ele fez que eu tô aqui. Já por duas vezes. Mas o sorriso é o melhor remédio, não é? Oh, muito bom, minha filha. Bom demais. Nesse contexto, surge a prece, que busca sempre motivar essas mulheres a decidir pela vida. Nós temos a nossa missão, que eu vou falar para você, e é com base nessa missão que a prece trabalha, que é buscar a dignidade e a inclusão dos pacientes portadores de câncer, apoiando os mesmos e seus familiares, prevenir contra a doença ou orientar para os devidos tratamentos oncológicos. Porque a prece recebe qualquer um que tenha esse problema. A prece recebe, ajuda naquilo que é possível, tanto na parte de remédios, como também no atendimento em casa, levando um pouco do que a gente pode, que é o amor, o carinho, durante as visitas que são feitas, descobrindo as necessidades dos nossos doentes e, a partir daquele momento, tentando levar aquele doente o que ele mais necessita. Alguns, mais carinho, mais amor, outros, por necessidade mesmo, alimentação, remédios,
E ainda tem aqueles que, às vezes, precisam de uma ajuda para uma passagem, para ir para Valadares, fazer um tratamento, né? Qualquer, a químio, a rádio. Então, nós precisamos ajudar. E a gente faz isso com muita dedicação.